Alexandre, XRE300. Estamos aqui em Piaçabuçu, Alagoas. Estamos indo para Penedo, Alagoas, para o Penedo Motorfest. Já estamos em Penedo, Alagoas. Thank you.
que é que vai dar, né? Entrar no fluxo. XRL, é. Tudo com suas bolinhas. Você andar no fluxo, meu velho. Tá lá. Marinha, a gente já faz o bateado do motoclube. Vamos embora? Deixa eu posicionar a câmera aqui, peraí. Sucesso do receptivo, nota 10, as três entradas bem recebido, com água, com fruta, com churrasco, maravilha, tá de parabéns. E o Papa Popó recebendo todos os fiéis com essa alegria que é peculiar. Agora gostaria de solicitar o nosso Renato Marinho para fazer aquele